Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Mais uma vez, eu sou Aurélio Veras, aqui no canal Pintarte Rio, para vocês. Galera, eu já estou ali com a tinta preparada, porque hoje nós vamos fazer a cor cinza naval. Aquela mesma cor daquelas esquadras da marinha, né? É o cinza naval. E nós vamos pintar essa parede aqui do lado com essa cor, que é para dar uma combinação com a cor palha que está aqui atrás de mim, beleza? Então vem comigo de vídeo e olha, você que ainda não se inscreveu no nosso canal, pessoal, se inscreve aqui embaixo, vem aqui, aonde está escrito inscrever-se, tá bom? Não se esqueça de clicar no like e nas notificações, é muito importante para você receber os nossos vídeos. Tá aqui galera, olha, no nosso canal você sabe que a nossa mistura aqui sempre será uma mistura profissional. Essa quantidade aqui você consegue pintar uma parede de 12 metros quadrados com duas demãos. Aqui eu tenho 2,5 litros, tá? Já diluído, mas se eu quiser colocar mais um pouquinho de água, ainda posso colocar, tá bom? Então sempre que você for fazer diluição da tinta, você dá uma olhada aqui no rótulo da embalagem. Então o que é que acontece galera, aqui ele me pede 30% de água, geralmente os fabricantes pedem 30%, ou seja, se eu tenho aqui 2,5 litros, provavelmente eu teria que colocar 750 ml de água, mas eu não vou fazer isso pessoal, porque como eu já estou vendo aqui que ela está bem diluída, provavelmente ela vai ficar um pouco rala para o meu caso aqui. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou acrescentar aqui esse copo, tá, de 300 ml de água. É justamente a água que eu vou colocar aqui. Eu vou colocar primeiro 200 ml para ver a textura dessa tinta, beleza? Vamos lá? Bom, aqui está dizendo, pela textura da tinta, eu tenho a resposta de que eu posso colocar essa água toda. Então, eu vou colocar os 300 ml. Pronto. Ó, maravilha. O ponto da tinta tem que estar assim, pessoal. E aí você tem uma ótima cobertura, beleza? Vamos lá. Agora, o que, que nós vamos fazer para transformar esse branco no cinza naval? Galera, é simples demais. A única cor de corante que nós vamos utilizar é o corante preto, tá bom? Então, eu vou colocar aqui. Nós temos 2,5 litros. Eu vou colocar uma tampinha de preto. Com essa tampinha a gente já vai ver que tom que ela vai ficar, que tipo de cinza ela vai ficar. Uma tampinha de preto, e essa tampa de preto cheia, ela contém 100 gotas, tá? Pessoal aí que já está acostumado a ver os meus vídeos fazendo cores, sabe que uma tampinha dessa contém 100 gotas. Você pode visitar aí a playlist, tem uma pastinha aí. O nome da pasta é Faça a Sua Cor Aqui, tá bom? Não esqueça de compartilhar esses vídeos com a sua rede de conhecimento aí, tá bom? Acredito que para o nosso cinza naval, nós vamos precisar de 200 a 300 gotas. Muito bem. Então vamos colocar mais uma tampinha. Vamos fechar 200 gotas, beleza? Só aqui galera, você aprende a fazer tinta de uma maneira profissional. A sua cor, para você pintar aí o quarto, né, uma parede da sala, fica muito bonito. E essa cor cinza agora está em alta, viu? Já deu uma escurecida.
Tá pedindo mais uma tampinha. Agora, depois que eu colocar essa terceira tampinha, que é referente a 300 gotas, nós vamos fazer um teste na parede, beleza? Se pedir mais, vamos colocar mais. Terceira tampa. Vamos fazer um teste agora. Aqui, galera, eu vou testar direto na parede. É para você ver como que vai ficar no original. Aí, galera. Ficou ou não ficou? Ó. Cinza naval. Viu, pessoal, como é simples e fácil fazer a cor cinza naval? Pois é. Aqui no nosso canal você aprende a fazer as cores de uma forma e numa quantidade profissional. Então, sempre dê preferência a assistir os nossos vídeos. Não esqueça de curtir e compartilhar e comente aqui embaixo. Qual é a próxima cor que você quer? É só comentar e nós iremos gravar um vídeo para você, tá bom? Forte abraço, pessoal. Pintarte Rio. O canal do Brasil.